Fala galera, tudo bem? Esse vídeo é para esclarecer sobre o curso Aprenda Neuromarketing. Eu vou responder algumas perguntas que chegaram até nós hoje, ontem, através do grupo, ou através do direct, ou através do Instagram e de outros canais. E as perguntas que as pessoas mais nos fizeram sobre o Aprenda Neuromarketing: e a primeira delas é: o que é o curso Aprenda Neuromarketing? Primeira coisa, o curso é 100% online. Quando você decidir ser nosso aluno, porque você olhou lá no site do curso, que você quer aprender aquilo que está escrito lá, aquele programa que nós propomos lá na página do curso, você clica, vai clicar no botão Quero aprender Neuromarketing, aí você vai cair numa área onde você vai efetuar o pagamento. Em seguida, você vai ser direcionado para um questionário, e nesse questionário você vai nos responder para mim e para o Arthur. Qual é a situação atual do seu negócio? E essas perguntas elas são importantes para fazer você refletir e para depois, no futuro, fazer você entender como que esse conhecimento foi importante nessa etapa que o seu negócio se encontra hoje. O curso é 100% online e após você responder essas perguntas, você vai receber no seu e-mail o link de acesso para você começar a assistir, o seu login e a sua senha. Caso você não receba, porque houve alguma digitação do seu e-mail errado, que pode acontecer, você vai entrar imediatamente em contato conosco ou através do suporte que também está na página, no site do curso, ok? Então, assim, o que é o neuromarketing, a gente já falou que o neuromarketing é a união da ciência da neurociência com o marketing para explicar de que forma que o consumidor toma a sua decisão de compra. Então esse curso ele tem o propósito de auxiliar você a fazer com que o seu cliente escorregue até esse momento de compra. Você repensar a sua comunicação, você repensar o seu ambiente da sua loja, se você tiver um comércio físico, o ambiente do seu restaurante, o ambiente da sua empresa, você repensar a sua equipe para ver se vocês realmente estão agindo, estão efetuando as suas ações de venda de acordo com o que o cérebro seja capaz de entender, com o que o cérebro seja capaz de reagir. Então, você vai aprender nesse curso como, de fato, a ciência já mostrou que o cérebro funciona. E aí, você vai aprender várias técnicas que você vai aplicar no seu negócio. Para obter melhores resultados, tá. E para quem é esse curso? A quem é destinado o Aprenda Neuromarketing? O Aprenda Neuromarketing é um conteúdo destinado a qualquer pessoa que tenha um negócio. Ou seja, quem precisa lidar com o público, quem precisa vender, quem precisa entender melhor o comportamento humano precisa entender como funciona. O cérebro como se processa, na verdade, as reações químicas e físicas que conduzem a esse comportamento. Se você tem um restaurante, se você tem uma loja, se você é um empreendedor digital, se você tem um e-commerce, se você tem uma academia, se você é um profissional liberal como médico, dentista, você precisa entender como é que o seu paciente, como é que o seu cliente decide por você ou decide por um outro médico. Você precisa entender para alterar as variáveis do seu processo de venda para que torne ele de fato mais efetivo, para que você consiga com menos esforço fechar mais negócios e melhores negócios. Bom, e por que, que eu e o Arthur nós decidimos criar esse curso Aprenda Neuromarketing? Eu vou falar por mim e depois eu vou dizer o que ele me contou, ok? Gente, depois que eu entendi como o cérebro humano funciona, a vida começou a dar certo. Antes eu ficava pedalando, pedalando, pedalando e eu não compreendia que quem estava mal posicionada era eu. Hoje eu atribuo o conhecimento que eu tenho sobre o funcionamento do cérebro e sobre o comportamento humano até o meu casamento ter dado certo, porque hoje eu me relaciono melhor com os meus funcionários, eu consigo entender o meu funcionário, se ele está no lugar certo, se ele está na equipe certa, se ele tem esse perfil para estar executando essa tarefa e se ele está alinhado com as intenções da minha empresa. Isso é muito importante. Depois que a gente entende isso, a gente posiciona melhor as pessoas dentro do nosso ambiente de trabalho. A gente começa a se conectar melhor, a gente começa a ver as sinapses das pessoas e colocar elas a, a executarem funções que elas realmente se sintam gratificadas. Isso muda tudo. Com relação aos clientes, mudou demais. Tem até uma história que eu conto que uma vez eu fui numa empresa, depois de vários meses de negociação para a gente fechar. É, o contrato de fazer o marketing digital dessa empresa, eu fui até a empresa, coisa que hoje eu não vou mais, mas eu fui até essa empresa e eu sentei numa mesa enorme, só com homens, eu e a minha sócia na época, e eles nos perguntaram assim, mal deram bom dia, né? Entrou na sala o CEO da empresa e falou assim, você é Rejane da Like Marketing? E eu disse, sou. Eu queria que você me dissesse por que, que a minha empresa tem que contratar a LAI. Eu dei uma resposta qualquer e eu recebi como resposta que eu tenho dois orçamentos inferiores ao seu orçamento. Então eu quero saber qual é o seu diferencial. Eu também dei uma resposta qualquer e a gente acabou saindo porque não fui nem muito simpática. Só que quando eu entrei no elevador, eu falei para Ayla o seguinte, Aila, minha é sócia, nunca mais uma empresa vai me encurralar desse jeito. A partir de hoje, quando uma empresa vier falar comigo, é eu que vou analisar se eu quero esse projeto ou se eu não quero esse projeto. É eu que vou decidir se essa empresa vai virar meu cliente ou não vai. Parece arrogante? Parece! Mas no fundo é o que todos nós queremos. Nós queremos escolher os nossos projetos, nós queremos escolher os nossos clientes. E como é que a gente faz isso? Se a gente entende o cérebro do consumidor ou o cérebro de quem a gente está contratando, isso passa a ser possível. E melhor, se a gente entende o nosso próprio cérebro, a gente consegue ter essas definições e consegue se portar. Desta forma, que vai fazer as pessoas quererem comprar a gente e a gente vai decidir para quem a gente vai querer vender esse é o principal motivo que eu criei o aprenda neuromarketing porque eu quero contar toda essa minha trajetória para vocês então eu estou contando ali nas aulas que eu estou fazendo e eu quero contar mais eu quero contar o que eu aprendi sobre cérebro e como é que eu uso dentro dos projetos digitais que a gente gerencia que modeste a parte, tem um êxito muito grande. Nós somos bons vendedores online, esse é o nosso trabalho. O LIKE é uma empresa vendedora online e a gente aplica o neuromarketing para entender a trajetória online do nosso cliente. E é isso que eu vou contar para vocês também. Bem, o Arthur trabalhou muito tempo com marketing político. Ele foi publicitário, já teve uma agência de publicidade e nós nos juntamos justamente nesse propósito: poder levar a nossa experiência com aquilo que a gente já trabalhou, para as pessoas entenderem o que, que faz sentido para esse consumidor, o que, que pode aproximar a empresa delas. Da mente do consumidor. Então, essa é a nossa missão e por isso que a gente elaborou esse material e esse curso. Agora, claro, gente, muitas pessoas vendem fórmulas, né? E essa também é uma outra razão que me une ao Arthur. Fórmulas, na verdade, eu não gosto de usar esse nome. Eu prefiro usar método. Eu também tenho método, tenho método para tudo aqui dentro. A gente trabalha aqui dentro da live com muitos procedimentos. Mas a gente entende que o método precisa de customização. Não adianta você pegar uma fórmula pronta e querer aplicar em qualquer tipo de negócio. Você precisa entender a sua bio pessoa. Você precisa entender o seu cliente. Você precisa entender o contexto da onde você vai fazer essa venda e quais são os vetores que vão influenciar que o cliente compre e aplicar isso no seu negócio de forma customizada. Muitas coisas que servem para um projeto digital, a gente falando do digital, não servem para outros. E a gente tenta e a gente compreende de que forma que as pessoas estão reagindo, de que forma aquele público se relaciona com a sua própria dor. E se a gente entender o fenômeno neurológico por trás Disso fica muito mais fácil ser assertivo, pegar qualquer fórmula que é vendida no mercado e ela dá certo no seu negócio, porque uma fórmula, né, é um método. Se você pega um método e você uh, sai aplicando indiscriminadamente, você pode ter vieses, você pode não ter venda, você pode ter prejuízo. Então, o que a gente quer mostrar. Com esse curso, é que os métodos com os quais você tem contato no mercado eles podem ser eficientes se você entender realmente como se processa o comportamento do seu cliente. Então, como funciona o curso? Eu já expliquei para você que depois que você efetuar o pagamento, você vai receber o acesso às aulas do curso. Eu vou mostrar agora quais são essas aulas. Certo? Eu vou mostrar tintim por tintim a área que você vai acessar depois que você ficar nosso aluno. Lembrando, quem fica nosso aluno também vai participar de um grupo no Telegram só com a gente. Então, vai ser os alunos, eu e o Arthur. E ali a gente vai debater os cases de vocês, o, o que que vocês aplicaram, as dúvidas que vocês estão tendo sobre a aplicação do material que a gente vai fornecer para vocês. A gente vai debater tudo ali dentro do grupo. A gente vai responder com áudio, vai responder com vídeo. O grupo é um pouquinho diferente de canal, né? O grupo todo mundo fala, os colegas falam, os colegas perguntam e a gente responde. Da maneira como ficar mais fácil, às vezes com áudio, às vezes com texto. Então, vem aqui para a telinha do meu computador que eu vou mostrar como é que é o Aprenda Neuromarketing por dentro. Então tá, eu tô aqui na área de membros, que é onde você vai entrar. Você vai observar que tem o módulo 1: Como aproveitar melhor esse curso, que é neuromarketing, os equipamentos de neuromarketing. Então, o módulo 2, como o cérebro funciona. E aí, a gente tem todas as aulas, ó, o módulo 2 são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 aulas, certo? E aqui, vocês podem ver que aqui em cima, ó, 0%, porque eu entrei como aluna e eu não assisti é, com o meu perfil ainda as aulas, mas vocês vão poder ver quanto por cento vocês já assistiram. Aí você vem para o módulo 3. O módulo 3, a gente tem todas essas aulas aqui: ó: emoção, marcadores somáticos, nostalgia, decisão inconsciente, dopamina e compra, estado social. Depois a gente vem para branding sensorial: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito aulas. Como impactar o cérebro. Esse aqui que é, o, que é o mais o módulo maior: uma, duas, três: o poder do humor, o poder do não, o poder do você, o medo do marketing, o poder do agora, do grátis, o poder do novo e o poder do porquê. Depois a gente tem como engajar o cérebro, que aí rapora empatia, expressões sociais, linguagem não verbal, efeito manada, mensagens subliminais. E no módulo 7, a gente vai falar sobre neuromarketing aplicado ao marketing digital. Então, vamos ver todas as aulas, essas aqui são todas as aulas comigo, são também mais de 10 aulas. Aí, a gente tem o módulo 8, Midos e Verdades em Neuromarketing, Gatilhos Mentais Não Existem, A Teoria do Cérebro Trino, Vieses Cognitivos e a Ciência, O Lado Esquerdo e o Lado Direito, Meme Não É Piadinha de Rede Social, e sobre Engenharia memética. Aí, a gente tem o um módulo de conclusão e depois a gente tem todos os bônus, né? Gente, os bônus do curso estão incríveis. Então, ó, a gente tem o bônus 1, tomada de decisão, com a doutora Carla Tiepo. O bônus 2, a melhor hora de vender, com o professor Pedro Camargo. O bônus 3, instinto do preço também com o professor Pedro Camargo. O bônus 4, alterações biológicas na comunicação com Wesley Barbosa. O bônus 5, Neurocopy, com o Fred Ribas. Bônus 6, o Cérebro Meditativo, que é comigo. E o bônus 7, Neuromarketing, aplicado à publicidade. E ainda o bônus 8, com o Rafael Christ, que é sobre hipnose. Depois nós temos vários e-books também, inclusive um e-book de auto hipnose. Temos um e-book muito legal com referências bibliográficas, onde vocês vão poder baixar esse e-book e vai ter o link direto para as pesquisas que a gente usou dentro do curso. Então esse curso, na verdade, pode servir como uma fonte de pesquisa para quem aí tiver é, fazendo mestrado para quem estiver fazendo TCC e a gente tem muito orgulho disso. Gente, o mais legal, o Aprenda Neuromarketing também está na Black Friday e ele está com desconto muito, muito legal. Então o preço dele normal é R$ 9,97, mas nos dias de Black Friday ele está saindo por 697. Então, para aprender Neuromarketing de verdade. Não perde essa oportunidade, porque Black Friday só no que vem, não é mesmo? Então, galera, isso é o que você vai aprender no Aprenda Neuromarketing. E eu estou muito feliz, junto com o Arthur, por esse projeto ter saído, por a gente ter trabalhado esse ano inteiro para que a gente conseguisse trazer esse conhecimento para você. Valeu? Espero você, como meu aluno. Bora aprender neuromarketing. Beijo!